Mas é porque é mais prático, desculpa, uma hora eu solto, mas é bem mais prático. Aqui de manhã é corrido, aí eu já jogo tudo pra cima, já amarro e é super mais prático pra mim. Então, mas enfim, uma hora eu solto ele, tá, gente? Esse vídeo é do aniversário da Alice. Gente, eu não vou ter muita coisa aqui porque eu cheguei, eu já comecei a guardar tudo. Foi um aniversário super rápido. Foi um aniversário, assim, bem challenge, né? Como é que se fala? Não sei a palavra em português. Desafiador. Foi um aniversário bem desafiador, porque eu não esperava que... Porque ano passado, quando começou o outono aqui, não tava tão frio. Não chegou o outono, assim, tão no começo de outono mesmo, porque recém começou o outono, né? Então nessa época do ano passado ainda tava ainda a temperatura bem tranquila. E já dou. Tem leite ali, filha? Quer leite? Eu não quero suco. O suco tá gelado, eu não vou te dar. Não, não. Você tá com tosse. Enfim, gente, a mãe já conversa com você. Cuidado que o leite você tá derramando. A mãe já conversa com você. Enfim. Então, assim, foi bem desafiador o aniversário, por causa do tempo, né? Já no comecinho do outono já começou a fazer frio e eu tinha planejado já um aniversário fora, né? Num parque. Os parques aqui, deixa eu explicar, tá, gente? Os parques aqui públicos você pode fazer, né? Piquenique, né? É um piquenique, por mais que seja uma comemoração de aniversário, é um piquenique. O ideal é que vá conversar, pelo menos aqui como funciona, tá, gente? No Brasil eu não sei como é que ficaria isso. O ideal é ir lá conversar com a pessoa que cuida, sempre tem a pessoa que cuida, né? O parque tem um localzinho lá. Aí conversa, veja como é que dá pra fazer. Como tinha pouquíssima gente, foram, sei lá, meia dúzia de crianças só, e mais os pais, né? Que foram uns 3 adultos, enfim. Então foi pouquinho, gente, foi um aniversário bem pequenininho, assim, bem, né, aconchegante, eu diria assim. Então, por isso é mais prático, né? Então, talvez se for uma comemoração maior, né, seja necessário um pouquinho mais de conversa no parque, né, com a pessoa do parque. Mas eu conversei, falei que era pouquinha gente, a gente ia fazer um piquenique. Obviamente ele deixou claro algumas regras, que eu não podia, sei lá, fazer uma fogueira, nem cozinhar, nem nada disso ali no parque. Eu falei que lógico, né? Claro que não. Óbvio também algumas regras de não modificar o ambiente, né? Você vai lá, você leva o teu lixinho, né? A gente levou uma sacola de lixo aqui nosso. E tudo, né, eu procurei sempre, antes, durante, depois, manter ali o parque ou aquela área sempre super limpa, super, né, vocês vão ver que eu coloquei alguns pompons, os pompons não estão aqui porque eu já joguei fora, lá no parque mesmo joguei na sacola, né, que eu levei, mas eu coloquei alguns pompons, 4 pompons grandes e mais 2 pomponzinhos pequenos, assim, numa fita. E eu coloquei na árvore, eu coloquei a mesa, uma mesinha pequenininha de abrir, assim, sabe? Embaixo da árvore. E justamente pra poder decorar a árvore ali, pra ficar bonitinho. Alguns desafios, além, na verdade, realmente da data, né? Porque eu não sabia direito a data, eu tava aí... com a previsão do tempo, o tempo inteiro, pra ver se eu ia conseguir fazer em algum momento. Então eu tava o tempo inteiro olhando. Então além de tomar cuidado com isso, tem que tomar cuidado também com isso, né? Do ambiente, não modificar. Então sempre tá limpando, não deixar o vento levar
o teu lixo, ir pegar o teu lixo, jogar na sacola. Outra coisa, o desafio é o vento. Então, assim, aqui no caso, como é outono, né, você pode ter um dia de sol. Só um minuto, gente. Desculpa, gente. Vocês ouviram, né? Desculpa. Enfim, criança normal. É isso aí. Eu até trouxe, aproveitei que eu ia levar ela no banheiro, né? Vocês viram que ela tava querendo ir no banheiro. Eu até trouxe aí os balões que eu usei no aniversário. Tá, mas deixa eu falar do desafio aí do aniversário, que vocês têm que ver se vocês, né, pra prestar atenção nisso. Aqui, como é outono, você pode até conseguir uma data, um dia ensolarado. Agora, dia ensolarado no outono, sem vento, é impossível, entendeu? Então, assim, é um outro desafio realmente para quem vai fazer aniversário assim, desse tipo, piquenique fora, é realmente o vento, tá? Então, assim, nessa hora você tem que ter muita paciência, muita tranquilidade, muita calma. Não vai sair exatamente como você imaginou, as coisas não vão ficar exatamente nos lugares que você estabeleceu que elas ficassem. E nessa hora é aquela coisa. Eu depois de fazer tantos aniversários na minha vida, eu cheguei à conclusão que a gente tem um plano, né, de aniversário. A gente tem lá o plano, passo a passo. É óbvio que a gente tem, né, uma visualização do que é pra ser. Mas, assim, a gente tem que ter em mente que parte daquilo não tá na nossa mão. Por mais que a gente ache que o aniversário daquele jeito que a gente figurou na nossa cabeça tá todo na nossa mão, na verdade não tá. E você tem que ficar tranquila com relação a isso, tá? Saiba que vai sair da melhor forma possível. Saiba que os seus filhos vão gostar, saiba que vai ser bacana, que vai ser legal, independente de como saia. Mesmo se sair exatamente como você imagina ou se sair um pouquinho diferente, vai sair da melhor maneira, vai sair como deveria ter saído, tá? Então, assim, aceite isso desde o começo e vai. Não fique nervosa, não fique, sabe, se ventou ali, né? Tem alguma ideia, arruma ali na hora. Mas, assim, gente, o primordial nessa hora é você ter certeza que as crianças estão se divertindo, que as crianças estão gostando, que você está se divertindo, que a comida está gostosa. O principal naquela hora não é a aparência, embora, óbvio, a gente se esforce bastante para que fique tudo bonitinho, para que fique tudo legal, mas tenha em mente que essa não é a prioridade. A prioridade é sempre o bom tempo, como é que se chama em castelhano? Você falava uma coisa muito bacana, o passalo bien. Né? Em português não tem uma frase, mas é o passalo bien, o disfrutar, né? Em castelhano também falava desfrute. É realmente ter aquele momento gostoso que é o aniversário do seu filho e rir e sabe, e passar bem junto com ele, sabe? Eu não obrigo a tirar foto, não obrigo a, sabe, a botar roupa, certa determinada roupa, nunca, sabe, quer botar a bota, quer não quer botar, não obrigo nem estar ali na hora do parabéns. Só que como todas as crianças estão, a Alice não gosta de parabéns. Mas como ela viu todas as crianças juntas, ela já pediu meu colo, ela não gosta de parabéns. Vocês vão ver no vídeo que ela já pede meu colo, ela vira as costas. Assim, eu não forço, eu não faço nada, é o aniversário dela, ela pode fazer o que ela quiser. Se ela nem quiser estar presente, ela também pode, entendeu? Ah, eu vou embora, vocês ficam aí. Tipo, eu dou essa liberdade pra ela e a gente tem que estar bem com isso, porque é uma outra pessoa, tipo, por mais que seja nosso filho e tudo, é um outro ser que tem que ter a liberdadezinha dela, principalmente no aniversário, né? Ela tem que ter pelo menos o direito de falar, olha, não tô afim e ponto, entendeu? E a gente não ficar estressado por causa disso. Mas o ponto que eu queria com isso é justamente no vento. O vento estressa quando a gente tá fazendo ali, né, um negócio. Você põe no lugar, o troço voa. Você põe no lugar, o troço voa. Então uma hora você fala, meu, quer saber? Tá tudo bem. Balão de hélio é algo assim... Eu realmente não sei se é o caso num aniversário de piquenique. Aqui balão de hélio, vocês sabem, é super barato. Eu pago $1 com ele já cheio, né? Então eu comprei o da Mini. Como ela sempre gostam de ter balão de hélio, né? Eu comprei. Eu comprei esse aqui de coração. Aí eu comprei 6 balões de hélio
no geral, no total. Aí também tinha uma estrelinha branca, que eu não sei o que aconteceu, acho que voou. Aí duas dessa aqui. Aí duas minis e uma estrelinha branca e um coração que eu acabei de mostrar. Então foram seis, eu tô com cinco. Já vou, meu amor. Mas assim, nesse tipo de aniversário, eu nem sei se é o caso. Foi o que eu falei, porque o hélio não fica, né? Ele voa e você coloca ali do lado da mesa, ele não vai ficar, porque tá ventando, né? Então ele fica voando. Então eu realmente não sei se é o caso de balão de hélio, tá? Vocês que vêm aí. Foi o que eu falei, várias coisas não tá aqui, mas tá nas fotos, eu vou passar. Eu até fiz um pequeno vídeo, assim, no dia, vocês vão ver que tá ventando. Mas assim, foi uma delícia, foi assim, pra... Aqui é muito difícil, já tá chegando o inverno. Então assim, esses últimos dias de sol, eles são bem aplaudidos, assim, por todo mundo, comemorados, né? Porque o inverno é longo e é chato e tal. Então assim, a gente gostou muito, todo mundo adorou, eu me diverti, a Elisa também, a Alice também. Já vou, meu amor. Hoje a Alice tá bem chorosinha, ela tá saindo de um resfriado, sabe? Esse aqui é um, eu comprei aqui no Amazon. Ele é próprio pra piquenique, ele é uma mantinha que ele vem, que você enrola. Eu não sei bem, eu acho que eu enrolei errado. Mas enfim, você enrola assim e ele dobra, ó. Essa mantinha vocês vão ver aí nas fotos, eu coloquei embaixo. Procurei uma toalha pra pôr na mesa xadrez, não achei. Aí coloquei uma rosa mesmo, vocês vão ver na foto. Esse aqui também era uma coisa que tinha na mesa, que é um, né, um negócio de pôr foto. E daí eu imprimi, Alice's Third Birthday. Como foi um aniversário super corrido, gente, eu não fiz nada, embora eu goste de fazer doce, eu gosto de fazer, né, vocês sabem. Mas assim, eu não consegui fazer porque foi bem corrido mesmo, eu nem sabia se ia dar pra fazer. Porque o tempo tava bem ruim, eu já nem sabia se eu ia conseguir fazer o aniversário ou não. Eu usei esses potinhos pra colocar uns docinhos e colocar dentro da cesta. Gente, eu usei muita cesta, eu não tenho todas elas aqui. Uma amiga me emprestou também cesta dela, usei cesta minha, assim, usei. Vocês vão ver que eu usei bastante cesta, tá, gente? O bolo foi comprado, os docinhos também foi comprado. Teve pouquíssima coisa, não teve salgado, embora eu queria que tivesse. Tem uma lanchonete aqui que faz coxinha, mas como foi tudo muito corrido, eles fazem por encomenda e tal, então acabei não conseguindo encomendar, tá, gente? Então foi super simples, esse aqui foi o topper do bolo, Alice's Third Birthday, foi da Mini Piquenique. Usei um canudinho, né, de papel básico, tá, gente? Esse é o topper do bolo, aquele que ficou. Eu também fiz umas bandeirinhas. Deixa eu tirar tudo, porque eu vou depois limpar também, que eu coloquei aqui pra mostrar pra vocês, mas eu vou limpar. Fiz essas bandeirinhas aqui, ó, também com o canudo de papel. E esse aqui eu fiz com o próprio guardanapo, ó, bandeirinha. Eu colei num fiozinho, vocês vão ver no bolo, assim, a bandeirinha. Esse aqui era o topper do cupcake, também comprei cupcake. Aí esse aqui é um top super simples, ó, é um canudinho com um xadrezinho de piquenique e a foto da Mini. Gente, achei super pouco foto da Mini em piqueniques, assim. Eu achei que não ia ser difícil de achar, né? Mini, piquenique, tudo a ver, né? Mas não encontrei nada, assim, bem pouca coisa. Achei que ia encontrar várias coisas pra fazer vários toppers e tal. Não encontrei, encontrei poucas imagens, na verdade, imagem da Mini com cesta, eu só encontrei duas na internet, que é uma que ela tá com cesta de morango e outra que ela tá com cesta de flores. Essas duas foram as que eu usei, sabe? Mas assim, bem pouco. Esse aqui é o guardanapo cor-de-rosa, basiquinho. Procurei diminuir o máximo possível de plástico, né, gente? Então eu comprei esses garfinhos. No fim, a gente nem usou direito, porque as pessoas já tinham comido tanto ali. Tá, já vou. As pessoas já tinham comido tanto, assim, snackzinho, né, marshmallow, cupcake. Aí uma amiga minha trouxe brigadeiro, né, num outro potinho. E daí acabou que o bolo nem, assim, comeram tanto, né. Então tá aqui, eu colo sempre essas coisinhas.
Eu comprei então o garfinho de madeira e daí esse aqui eu comprei. É aqueles autocolantes que você, né, encontra fácil, tipo de adesivo, né? E eu colei duas bolinhas cor-de-rosa só pra dar um toquinho assim, rosa no negócio. Esse aqui se compra aqui na Dollar Tree, é um peso pra colocar balão. Ele já vem com um negocinho ali pra você pôr o balão. Mas isso aqui você pode fazer, no Brasil também tem pra comprar. Não assim, né? Mas tem pra comprar. Gente, eu vou lá e já venho de volta. Pera aí. Voltei. A Alice tá meio chateada. Ela tá saindo de um resfriado. Ontem tava super bom. Apesar do vento, tava um tempinho ótimo, assim, pra correr no parque e tal. Ah, ó, aqui é um balão da Mini. Que eu tinha dois, né? Esse aqui tava já, eu acho que tava já vazando ar. Eu falei, ah, quer saber? Eu vou guardar. Então, porque eu guardo todos esses balões de... pra lembrança, sabe? Eu sempre tenho mania de guardar as coisas. A outra coisa que eu fiz foi, como era tudo a ver, né, com o parque, eu comprei esses potinhos com coisa pra fazer bolinha de sabão. E daí eu colei. Isso aqui tudo, gente, é papel, tá? Isso aqui é papel normal, é sulfite que eu imprimo, entendeu? Aí eu corto, como era pouca, era pouquíssima gente, foi o que eu falei, veio 6 crianças. Então assim, eu fiz pouquinho topper, eu fiz pouquinho desse aqui, então deu pra fazer tranquilo, sabe? Aí eu fiz aqui, desse xadrezinho e por cima colei a imagem da Minnie com uma cestinha e uma florzinha, tá vendo ali? Dá pra ver, gente? Peraí, ali ó, tá vendo? Então, eu achei, na verdade, a mini de cesta, só tem essa que eu te mostrei e é de cesta de morango, que é a do topper. Ó, tá aqui, ó, ó lá, ó, de morango. Só essas duas imagens da mini que eu encontrei, sabe? Com cesta, né? Da mini com cesta. Então, enfim, então eu comprei vários desses assim e coloquei assim, sabe? Para as crianças se divertirem. Ó, pra vocês verem, é... Aqui tá o restante do que eu não usei. É tudo papel, tá? E eu fiz rapidinho. Aqui é uma das cestas que eu usei. Mas assim, eu usei várias cestas, né? Foi o que eu falei. E balão, o que mais que eu tenho aqui pra te mostrar? Ah, as flores, né? Ó, vocês veem que tem um vaso de flor aqui. Eu usei dois amarelos grandes. Aqui é baratinho esses vasos de flor. Cada um desse eu paguei $5. E daí eu comprei um vaso de flor colorido, que eu pus aqui já na minha pia. Esse eu paguei um pouquinho mais caro, $6,90. Então, né, e você viu, e ficou bastante, né? Você viu que... Ah, também tinha um número 3 dourado, que eu coloquei no quarto delas. Tava tentando lembrar onde eu tinha colocado, no quarto delas, aquele número 3, que eu tive que colar com o durex, que tava voando. Enfim, mas de doce, assim, foi basicamente isso. Cupcake, bolo, o brigadeiro que essa minha amiga levou. Aí teve os marshmallows, aí teve uns... E foi o que eu falei, não teve salgado. O que, na verdade, eu queria ter feito pelo menos um sanduichinho, sabe? Porque é bem típico, assim, piquenique, né? Sanduichinho, essas coisas, mas não consegui. Foi bem corridinho. E é isso, gente. Então, assim, super recomendo aniversário, assim, sabe, de parque, essas coisas. Veja como é que dá pra fazer, desde que seja pequeno. Eu não sei como é que eu faria se tivesse muita gente, né? Talvez se tivesse ajuda, não sei. Tem que ver como é que isso funciona nos parques do Brasil, públicos. Também não sei. Aqui foi no parque público, foi o que eu falei. Eu conversei com o tiozinho que cuida lá, ele me ajudou, ele falou, não tem problema, só me falou que não podia, né? E enfim, mas foi super tranquilo, super gostoso, e agora vai começar a vir os dias realmente frios. Então tá, gente, espero que vocês tenham gostado, e qualquer coisa escreve aqui, não se esquece, por favor, de se inscrever no canal, de dar um like no vídeo, sempre tem coisa bacana. Um beijo e até o próximo vídeo. Tá aí, gente, o aniversário de 3 anos da Alice. Depois eu vou fazer um... Bom, acho que nesse mesmo eu vou juntar um vídeo explicando cada item. Eu usei bastante cesta.
Usei uma mesinha dessas de dobrar. Filha, não pisa aí, faz favor. Aí aqui tem o número 3, que eu tive que colar ali por causa do vento. Aí esses vasos de flor. Aqui tem uns docinhos, aqui é um suco. Ah, doce, ali tem marshmallow. Não, aqui é uma bolinha tipo donut, soinho, sabe? Aqui é os pratos. Aí tem um balão de hélio. Aí tem uns pompons. Aí mais balão de hélio desse lado. Ainda não chegou ninguém, tá, gente? Eu tô mostrando. Depois eu ponho a festa, as fotos mais detalhadas. Aqui eu ainda tô. Vou colocar ainda. Eu não desembalei os cupcakes. Assim, gente, foi super rápido, eu vou falar pra vocês no vídeo. Então, tipo, eu comprei tudo e é uma coisa bem rapidinha mesmo, assim. Porque até não tem muita gente e tá ventando bastante. Aqui é a Mini, que já era dela. Aqui tem. Eu tentei usar menos plástico possível. Aqui é um frame, né, de foto que eu pus Alice Third's Birthday. Aqui é o bolo. Aqui tem uns marshmallow. Ali. Aí aqui o garfinho, a velhinha, enfim. Bem basiquinho. No parque. Esse é o parque. É um parque perto de casa. Aí a gente convidou umas amiguinhas, assim, da Elisa, né? Que faz colégio, porque a Alice não tem amiguinha. Ó, o vento tá derrubando esse aqui. É, quando faz piquenique assim, gente, o vento é um... É algo que você tem que manejar. Mas, enfim... É isso, é melhor isso do que chuva, né? Melhor ter que manejar o vento do que ter que manejar a chuva. E aqui tá a Lisa, que já tá comendo. Estamos esperando as amigas, olha lá. E aqui tá a Alice. Oi, Alice, que é aniversariante. E essas roupinhas dela. Mostra a roupinha, Alice, deixa eu ver. Deixa eu ver a tua mini ali. Olha a boca que já tá, já comeu doce. Deixa eu ver, olha que linda essa mini. Você tá toda de pelotinha. Quer mais? Dá, pode comer mais um. Toma, se quiser dar mais um pra elas. Elas gostam do branco, né? O que faz mais bagunça. Se vocês quiserem comer também, tá bem. Desde que eu não como o que tá aqui, já tá bom. Então tá, gente. Ah, esse aqui são os toppers. E as coisas que eu fiz. Ah, deixa que ela mordeu aí, que deu como. Básico, né? Morde e bota de volta no pote ali. Mas aquele lá que a gente não vai usar. Tá, esse aqui é os toppers que eu tenho que pôr nos cupcakes e no bolo, que eu ainda não pus, vou deixar pra última hora. Então tá, gente. Depois tem mais vídeo aí, mais foto. E antes desse tem mais vídeo, ou depois, não sei. Mas enfim, vai ter umas montaginhas aí. Tá, e daí eu vou pôr foto. Beijo. Sopra, sopra. Aê! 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 Aê